Canta uma música aí. Ficou? Ficou? Vai. Poxa, soldado. Peça de papel. Feito vai ter no papel. Quartel. Vai ter uma metralhadora ali na frente. Agora deixa eu ver a foto. Aí tem que botar lá no computador. Faz alguma coisa aí engraçada. É um palhaço. Canta um rock aí agora. Esse rodo. E a música do Vasco, você sabe? E a música do Flamengo? É feia a música do Flamengo? É, papai não gosta. Mas é mais bonita. Não, é feia porque minha mãe fez o papel para guardar. E a do Vasco? Do Vasco você sabe? O Vasco é bonito. Como canta um pedacinho dela? Eu não sei não a música do Vasco, só sei do Flamengo. Vasco. Só sabe isso? É Agora o Flamengo é assim, ó. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. uma vez Flamengo. Ah. Foi pra casa de panela. Foi pro fogo. E caiu no poço e o mundo virou. No papel. Ó os monstros.